Bom dia, Sunburst. O quê? Ah, tá. Oi. Sabe, não importa quantas vezes eu leia, o Guia de Magias Arcanas de Hoenn nunca fica chato. Se é o que você diz. Eu tenho outra carta para você. De Cyrus Hollow. Uhum. Claro. O que é isso? Será que estou sofrendo o efeito da transmogrificação cerebral descrito no capítulo 17? Ah, minha marca está brilhando. Minha Jerry Mark! Eu sei o que significa. E por que eu estou gritando? My little pony, my little pony. Dividindo a magia, aventuras, diversão, fiel e forte, um grande coração, gentileza, na hora certa, e a magia está completa. My Little Pony, sua amizade hoje é tudo para mim. My Little Pony, a amizade é mágica. Princesa Twilight, isso é uma honra, quer dizer, isso é, não é? É, fui chamado para uma missão de amizade? Pode ter certeza. E ela deve ser muito especial. Nunca ninguém fora de Ponyville foi chamado antes. Se precisar de umas dicas, me avise. Já estive numa boa quantidade de missões. Você esteve em uma, Spike. E é uma boa quantidade. Starlight? Nós dois fomos chamados? Que maravilha! É, maravilha. Você não tá animada? Você e eu, numa missão, os dois juntos. Me desculpa, você não tá animada pra sair numa missão comigo? Não. É, não, quer dizer, sim, eu tô muito animada por ir com você, mas não tão animada com aonde. Cyrus Hollow? É, em casa. Ah, que bacana. Quer saber? Eu posso ir se vocês não quiserem. Eu sou meio que especialista. Não é que eu não queira ir pra casa. É só que sempre que eu vou, meu pai me trata como uma podrinha. Como se nada tivesse mudado desde então. Eu sei, sou uma péssima filha. Não, espera. A minha mãe faz mais ou menos a mesma coisa. É sério? Eu nem tenho ido pra casa. Ela me manda cartas o tempo todo perguntando sobre os meus planos pro futuro. Você é um pônei crescido, Sunburst. Precisa de um plano. Ai, eu também não tenho ido pra casa já tem um tempo. Vamos ter que explicar pros nossos pais que estamos numa importante missão de amizade pra que eles não me incomodem. Acha que vai funcionar? Não. Ah, o bom de voltar para casa é que tudo sempre está como você. De onde veio isso? Bem-vindos a Cyrus Hollow. Essência? Essência de quê? Me diz você. O que é isso? Chocolate, talvez.
Não é chocolate, talvez. É chocolate, com certeza. Com todos os benefícios e nenhuma desvantagem. Isso não costumava ser uma barraca de frutas? Eu não sei o que costumava ser. O Comitê de Desenvolvimento do Cyrus Hollow determinou o que é. O Comitê de Desenvolvimento de Cyrus Hollow? Peraí, onde os pôneis compram frutas? Você pode tomar uma vitamina de frutas duas portas pra lá. As lojas estão diferentes. Tudo mudou por aqui. Não, nem tudo. Aqui ele está como sempre esteve. Lamento. Nossa livraria foi declarada um local de importância histórica pela Sociedade de Preservação de Cyrus Hollow. Vocês terão que ver os livros daqui. É por isso que as janelas são transparentes. O quê? Sociedade de Preservação? O que está acontecendo aqui? Eu explico, meu docinho de ameixa. Você está a mesma coisinha fofa de sempre. Ai, para! O que está acontecendo? Ah, eu sou só um pai querendo preservar a rica história da nossa cidade para docinho de abóbora dele. Ai, você prometeu nada de docinho de abóbora em público. Foi mal, bochechinha de esquilo. Não. Está preservando a cidade inteira? Isso é loucura. Foi exatamente o que eu disse. Eu disse, Firelight, você está louco. Mãe. Nossa vila precisa do mesmo que você, Sunburst, de um plano claro para o futuro. Por isso, eu criei o Comitê de Desenvolvimento de Cyrus Hollow e os meus planos para esta cidadezinha são grandiosos. Escuta aqui, Stella Fleur. Eu não vou permitir que transforme a nossa herança histórica numa Las Vegas. E eu não vou deixar que transforme isso num museu! Espera! Vocês dois estão brigando por isso? Como se vocês tivessem um problema de amizade? Ah, não é nenhum problema. Porque não tem nenhuma amizade. Bom, a boa notícia é que nós sabemos por que viemos. Talvez fosse melhor ter mandado o Spike, não é? O Sunburst e eu fomos mandados para fazer um trabalho aqui. E parece que é com vocês. Você está dizendo que o seu sucesso depende de nós? E que vão ter que ficar com a gente enquanto estiverem aqui? Vou ouvir o que tem a dizer, mas todos os planos que fiz para essa cidade são muito razoáveis. Boa sorte me convencendo que os meus esforços não fazem sentido. Bem-vinda a Cyrus Hollow. Então não podemos tocar nos livros? Claro que não. Então podem tocar nos livros? Não. Então ninguém pode ler os livros? Ela não é uma coisa rica do papai. Bem-vindos a Cyrus Hollow. Vocês podem chamar de cheiros, mas eu prefiro essência. Frutas. Ah, pena que não tenho de comprar uma fruta de verdade. No futuro, todos os pôneis vão beber suas frutas. Cem por cento grãos antigos dos pôneis. Do jeito que os fundadores da cidade comiam. Espero que goste da crosta. Bem-vindos a Cyrus Hollow. Bem-vindos a Cyrus Hollow. Bem-vindos a Cyrus Hollow. Bem-vindos a Cyrus Hollow. Tá bem, é chato, já entendi. Talvez meus esforços de preservação sejam um pouco exagerados. Ah, essa não. E talvez eu esteja tentando transformar a cidade em um shopping center.
Bom, seja qual for o rumo que a cidade tomar, que tal nós dois trabalharmos juntos? Fechado. Sunburst, você devia morar mais perto de Ponyville. Depois desse sucesso, certamente a princesa da amizade vai querer mandá-lo em mais missões. Ah, não é bem assim que funciona. Olha só que horas são! É melhor a gente ir, já que resolvemos o problema de amizade, não é, Starlight? É, o problema é que eu não sei se resolvemos. Quando um problema de amizade é resolvido, as nossas marcas têm que brilhar. Ah, não fica chateada, pudinzinho. Seu papai vai dar um jeitinho pra você. Ah, o meu papai não foi chamado pelo mapa do castelo da Twilight. Eu fui. Como vai explicar isso pra princesa? Quais são os seus planos se ela demitir você das missões de amizade? Ah, mãe, espera, ela não é... Use palavras, Sunburst. Eu acho que vocês não eram o problema que nos mandaram pra resolver. Então, agora, vocês não sabem por que estão aqui? Ah, nós temos que descobrir antes que seja tarde demais. Ai, mãe, não tem um limite de tempo. Quer dizer que vai ser uma visita extra longa? Você pode ficar no seu quarto, abobrinha. Ele está do jeito que você deixou. Temos que achar esse problema de amizade agora. Tá, eu sei que vocês têm um trabalho a fazer, mas eu e a Stella conhecemos a cidade melhor que vocês. É verdade. Nenhum de vocês aparece há anos. Vão precisar da nossa ajuda para conseguir. Eu acho que é verdade. Eu já tenho até algumas ideias. Eu também. Eu acho que preferia quando eles brigavam. Muito bem. Agora que já expliquei como Cyrus Hollow foi fundada, nós podemos explorar todos os possíveis problemas de amizade que podem ter se desenvolvido com o tempo. Eu agradeço a aula de história, pai, mas preciso encontrar o problema agora, no presente. Ah, meu docinho. E como vai fazer isso sem todos os precedentes, hein? Ah, é claro. Eu sei como é difícil pra você ficar parado e se concentrar, então... Será que ajuda se você segurar sua mantinha? Tá, você teve um contratempo, mas não se preocupe. Eu sei exatamente do que precisa. Ah, fazer um plano? Ah, eu já tenho um. Passo 1, interrogar os suspeitos. Passo 2, usar seus talentos para resolver o problema. Passo 3, fazer a princesa da amizade mandar você em mais missões. Mãe, para! Não funciona desse jeito. Aham. Ainda bem que a senhora está aqui. Essas duas pôneis se recusam a usar as minhas essências. Talvez porque a gente não goste de disfarçar o nosso cheiro natural. E ela se recusa a comprar os nossos livros. Com certeza isso é um problema de amizade. Ah, tem que ser um problema de amizade de verdade. Você não pode inventar. Ah! Isso é o que acontece quando a gente não ensaia. Ai! Starlight, docinho. Eu acabei de encontrar uma antiga lei da cidade que ninguém concorda. Parece que não podemos apressar o galope depois da hora do jantar. Será que esse é o problema? Tchutchuquinha! Ufa! O que está fazendo? Ah, eu tô me escondendo da minha mãe. Ela começou a inventar problemas de amizade para eu resolver. O meu pai nem me deixa falar com ninguém, porque vai que são estranhos. Eu sou uma adulta! Ai, nunca vamos encontrar o problema de amizade com eles por perto. E muito menos resolver. Talvez vocês devam começar a procurar vocês mesmos. Queria falar com todos vocês, tipo, em particular. Só pra ver se vocês tinham algum problema com algum amigo. Entendi. Só uma perguntinha. Por que estamos sussurrando?
Eles estão evitando os pais. Ah, entendi, é claro. Não, não estamos evitando, só dando um tempo. É, precisamos nos concentrar, mas é claro que não estamos evitando. Então estão sussurrando com a gente no canto mais escuro da loja, onde ninguém é capaz de nos ver, porque não estão evitando os seus pais? Uhum. Mas eles não conseguem ouvir a gente aqui, não é? Não mesmo. Essa é a sessão de antiguidades. Ninguém nunca vem até aqui. Aí estão vocês. O que estão fazendo aqui dentro? O problema de amizade é na minha sessão favorita da livraria. E aí? Eu pensei que a melhor forma de encontrar um problema de amizade no presente... Pai! Era olhar ainda mais longe no passado da nossa cidade. Sunburst! Ah, finalmente! Tá, eu sei que você não quer que eu invente um problema, mas se eu começar um... Mãe, não é assim que... Quer dizer, ninguém nunca faz sucesso seguindo todas as regras, não é? Como vão as coisas do seu lado? Não podia estar melhor, sem pistas nem nada. Pessoal, nós estamos prestando uma assistência excelente, não estamos? Pessoal! Eu me atrevo a dizer que nossos filhos deviam ficar gratos pela nossa ajuda. Pessoal! Nós não queremos que nos ajudem! Me desculpem. Vocês não querem a nossa ajuda? Isso é ridículo. Que motivo vocês poderiam ter para uma coisa dessas? Por que vocês estão nos deixando loucos? Ah, é mesmo? E como eu estou deixando você louco? Ah, vem você falando outra vez de planos! Eu não preciso de um plano! Quer dizer, talvez eu até precise, mas dos meus, não dos seus. Ora, me desculpe por tentar ajudar. E você não é melhor. Eu não sou uma potrinha. Sou uma pônei adulta com trabalho pra fazer e vou fazer do meu jeito. Bom, vou deixar com você, então. Ótimo! Agora vamos ter que fazer as pazes com os nossos pais, além de descobrir e resolver um problema de amizade. Ah, é como se a nossa relação com os nossos pais fosse o problema de amizade. Você não acha que é isso, acha? É o que todos nós achamos. Ah! Por que não mandaram a gente pra parar uma guerra ou coisa assim? Pai? Olá, senhorita Glimmer. Como vai a busca do seu problema de amizade? Eu só perguntei por curiosidade, já que eu sei que você é adulta e capaz de fazer as coisas sem a ajuda de mais ninguém. Na verdade, eu acho que o Sunburst e eu já descobrimos o que é. Então, a Stellar e eu realmente não fomos úteis. Bom, nós não resolvemos ainda. E acho que não vamos conseguir. Não sem vocês. Bom, gente! Ah, você veio aqui só pra enlouquecer mais com os planos da sua mãe? Não, eu vim pra me desculpar. Bom, eu acho que vai precisar mais do que um pedido de desculpas por dizer que não precisa de mim pra encontrar o seu problema de amizade. Ah, eu não lamento por isso. A Starlight e eu já descobrimos qual é o problema. Que pedido de desculpas horrível! Bom, se vier comigo e me ajudar a resolver, eu faço um pedido melhor. Geralmente a Twilight é um dos nossos amigos. É mandado pra um lugar com um problema de amizade pra resolver. Mas percebemos que fomos mandados aqui pra resolver um problema de amizade que nós já tínhamos. Me desculpe por evitar vir pra casa, pai. Mas não pode continuar me tratando como uma potrinha. Me desculpe, meu docinho. Eu sei como as coisas foram difíceis pra você quando saiu de casa. Eu acho que queria que se sentisse segura, como quando era mais nova. Pai, eu sei que cometi muitos erros e talvez cometa muito mais, mas eu aprendi com eles. Acho que é isso que significa crescer.
Desculpa por nunca dizer como seus planos me incomodavam. Eu sei que você só quer o meu sucesso, mas tenho que fazer isso do meu jeito. Eu me lembro de como você ficou perdido quando foi reprovado na escola de magia. Eu achei que, se eu tivesse um plano, não se sentiria daquele jeito de novo. Não tem que se preocupar, mãe. Eu tenho que encontrar o meu caminho. Mas eu não vou me sentir perdido nunca mais. É tão lindo! A marca brilhando é um símbolo e tanto de realização. Será que não tem um jeito de fazer ela brilhar o tempo todo? Com certeza não funciona desse jeito. A não ser que a gente resolva um problema de amizade a cada segundo, e eu espero que seja o bastante por um tempo. Quer saber? Parece que o seu mapa está dizendo que nós não somos só seus pais. Somos seus amigos também. Eu também acho. Então, se eu prometer tratar você menos como uma podrinha e mais como uma amiga, você vem mais vezes? Com certeza. E se você começar a me deixar louco de novo, eu aviso em vez de nunca mais voltar. É muita gentileza sua, querido. Mas sabe, eu também posso visitar você. Stellar, você é um gênio! O que acha de pegar a estrada? Ah, eu já tenho alguns planos pra isso.